sonho e agora a gente está realizando. Cantar me emociona, eu fico feliz, cantar me traz muita alegria. Eu amo cantar. E como diz Djavan, cantar é mover o dom do fundo de uma paixão. É isso que eu sou, uma grande paixão pela música. Cara, cantar me preenche. Eu sempre quis cantar normal, né? Mas aí eu encontrei essas loucas, aí resolvi procurar um grupo normal. Agora eu tô bem, tô mais feliz ainda. Que nos toca. Não, cantar é muito bom. Eu acho que é uma forma da gente transmitir às pessoas a alegria que a gente sente, a nossa alegria interior, né? Cantar é tudo, agora representar é o máximo. Ela adora. Olha, cantar, acho que música é alimento da alma, né? Então, é alimentar a alma, é cantar, é sentir na pele essa emoção toda de som, de luz, é bom demais, bom demais. Passa essa energia pra gente, a gente acaba complementando isso, né? Assim, tentando dar essa bagunça com elas aí, que é muito bacana. É, tem uma parte cênica bem forte, juntando com esses arranjos vocais do Celso, né? É, eu acho que isso rola, dá uma diferença legal. Vocês me dão um projeto, um motivo de estar aqui. Obrigado. Torço muito por elas, eu amo profundamente cada uma delas, amo o que a gente faz junto. Sou plateia especializada, fã geral.